Gente, tá procurando aí artigos para montar sua loja, desde o manequim, o slim, plus size, né? Cabide, cruzeiro, sarara. O que mais que você vindo aqui, você vai encontrar aí, Alex? Vende as araras, manequim preto, manequim branco, os bustos. Os bustos. Pessoal, então vamos iniciar aqui vendo o preço e os manequins. Ô Alex, esse branco aqui? Esse aqui tá R$200. É o manequim reais. Completo? É completo, braço, cabeça, na cor branca, tá R$200 a vista. Pessoal, aí. Ó, braço, cabeça, na cor branca, o slim, né? É só um tamanho hoje. É, ele veste o 38. Ele veste o 38. Qual o preço é? 220 por 200. Pessoal, 220. Por R$200. Por R$200 aí. Ô Alex, a pessoa que o pessoal que nos acompanha aí no canal, a maioria estão fora do estado do Ceará, querendo comprar, você faz a entrega aqui, excursão, correio, como é que funciona? Entrega por excursão, nós mandamos por excursão, não cobra taxa de entrega, viu? Pode comprar a quantidade que você quiser, o que você precisar, nós despacho. Então, pessoal, viu? O Alex aqui da Casa do Manequim, facinho, facinho de encontrar, ó. Você vindo aqui, dá uma referência pra vocês, ó. Ao lado do Mucuripe, no Quina da Moda, ó, Mucuripe lá, a entrada. Esse aqui é o Quina da Moda, primeira loja aqui, ó. Casa do Manequim. Facinho, facinho de encontrar. Você vai encontrar tudo para montar a sua loja. Então, o manequim aqui, 220, sai por 200, né? É. A maquiada, manequim completo, maquiada, tá de 160 na promoção, ele com braço e cabeça. Ó, então, pessoal, 160. Essa aqui é a manequim maquiada. Qual tá de 160. R$160. O infantil? Infantil, eu tenho de 120 o bege, tenho de 150 o branco, tenho de 160 o preto. Então, vamos lá. O branco é que preço? 150 o branco. O bege? 120. E 160. Veste que tamanho? Veste 5 anos. Hein? Veste 5 anos, pessoal. Tu tava me falando sobre esses... Busto de costura. Pessoal, busto de costura. Busto de costura, olha só. Tem, tá. Tem o branco e tem o preto disponível. Pessoal, no preto, no branco, qual o preço? 180. 180, que eu tinha falar que viu aqui com o Zé Filho. Esse aqui é PVC, não é isso? Esse é fibra, ele tá fibra. 330. Pessoal, esse aqui no caso é de fibra, 330. Esse aqui que é nu. De costura, né? De costura, que é do... Alfaiataria, que chama... Que é o alfaiataria, que preço? 180. Pessoal, 180. Então, liga pra casa do manequim, o Alex. Vamos ver o que, que tem mais aqui. Isso aqui é o que, hein, Alex? É o cabide 3D. Pessoal, cabide 3D. Não dá pra ver muito direito não, mas de lado assim, ó. Dá pra ver mais ou menos. O preço é o cabide 3D? Ele tá R$50. R$50. O manequim aqui, o adulto? Manequim masculino completo, R$200. Ele pessoal, o manequim completo... No bege, né? Isso é, bege. Qual o preço? R$200. Completo, né? Ali mesmo, preço branco lá? 220, ele é completo, com três braços. Pessoal, 220, com três braços? É, completo, três braços. Três braços? De pose e mão reta. Ah, porque tem posição diferente, né? Do braço. É. Então, ele é que preço? 220. 220. E o preto? O preto, 220 também. 220 também. E aí, o caso aqui dos cabides, Alex? Cabide acrílico. Tem um infantil, R$18 a dúzia. Eu tenho ele acrílico, de R$20 a dúzia. Isso aqui já é adulto? É, adulto já. O de presilha, pra short, R$35 a dúzia. No caso aqui de presilha, pessoal, que acompanha aqui. Vou botar o short dele. Ó, esse aqui é que preço, esse? R$35 a dúzia. R$35 a dúzia. O normal? R$20 a dúzia. R$20 a dúzia. O infantil? R$18 a dúzia. E o preto? Preto tá a partir de R$8 a dúzia. Esse aqui é 12. R$12 a dúzia? É, esse aqui é R$8 a dúzia. Esse aqui é mais em conta, né? É, mais em conta. Esse aqui é 12. R$8 a dúzia. Bota lá, Alex. Fora isso, tem os 3D, tem esse aqui que é o... Esse aqui é o quê? A silhueta. Pessoal, a silhueta. R$15, ó. R$15, pessoal. Lembrando. No caso, esse aqui, ó. Já é isso. Corpinho transparente. R$7, ó. Pessoal, transparentezinho, ó. R$7, ó. Do ladinho assim pra ver. Tem ele no bege que é 15, né? É. Esse transparente é 7. E os cabides aqui de madeira. Pessoal, os cabides de madeira aí pra maiô, né? Mais um bore. R$30. Quanto? R$30. Eu tenho ele rosé e dourado. R$30. Tem Instagram ou como é que funciona? Tem Casa do Manequim. Pessoal, tu vai lá no Instagram, ó, Casa do Manequim. Acompanha lá também, você vai ver tudo isso aqui. E esse aqui é o 3D que tu fala, né? De plástico, é. Pessoal, 3D de plástico, reais, ó. R$15, ó. Pra vestir aí moda praia, moda íntima, né? É. Dá muito bem aí. Além disso aí, tem as araras, né? Tem as araras de 4 braços. As araras de 4 braços. Essa aqui tá 130, a de 4 braços. Pessoal, R$130 a de 4 braços. Aqui é aquele lá que nós vimos, né? O mesmo, de costura, que é pra alfaiataria. Que é o que preço lá? 180. 180. O masculino branco? Masculino branco, R$300, é o bombado, é o completo. Pessoal, isso aí, ó, é o bombado, completo, 300? É, R$300. E a plus size aqui?
um site 300 reais também. Pessoal, acompanha você... três braços, né? Completo. Pessoal, acompanha três braços. Quando a gente fala três braços, é porque tem a posição dos dois braços reto ou o braço curvado. Aqui o outro braço aqui, ó. Não é a pessoa que tem três braços, não. É o manequim. O manequim tem três braços, você mudar as posições do manequim. Que preço é ele? 300 reais também, pessoal. 300 reais. Esse aqui? Esse aqui é 250 de pose. Pessoal, 250 de pose, ó. Tem outros aqui também, ó. Quando ele fala lá que é a pose, é porque o manequim vem com esse braço reto, curvado, e tem ele naquela posição, né? Assim, é. Não, menos 3 pontos. Então, 200 e... 250. 250, qualquer um delas aí. Pessoal, qualquer um delas, 250. E os... O puffzinho, 90 reais, o puff. Pessoal, o puff, 90 reais. Então, gente, você quer montar sua loja, vem aqui pra casa do manequim. É, Feira Zé Avelino, aqui no Quina da Moda. O número do contato é esse aqui, gente, ó. Vai lá, entra em contato aí com o Alex, da casa do manequim, gente boa. Faça seu pedido. Lembrando que ele faz entrega via excursão. Só excursão, né? Ou transportador. Pronto, correio não é possível, tá, pessoal? Mas excursão e transportador, ele vai estar te atendendo. Casa do manequim, aqui no Quina da Moda, na Feira das Avelinas. Agradecer vocês aí por nos acompanhar. Deixa seu like, seus comentários. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau.